Eu sou o Renato Costa, médico veterinário aqui no Rio de Janeiro, e hoje eu vou conversar com vocês sobre os cuidados com a higiene dos nossos pets durante os meses de verão, durante os meses mais quentes. Vamos falar sobre os cuidados com os banhos, com as tosas e limpeza dos ouvidos. Com relação aos banhos, mesmo que a gente tenha a tendência a querer dar mais banhos neles durante o verão para refrescá-los, a gente nunca deve dar mais do que um banho por semana utilizando o shampoo. Porque se fizermos isso, nós vamos alterar demais o pH e a flora natural da pele deles, deixando-os assim mais predispostos a infecções e alergias. Portanto, se mais de uma vez quisermos refrescá-los, podemos fazer isso, mas sem utilizar shampoo, ok? Com relação à tosa, puxa, fica bem claro, sobretudo para aqueles animais de pelagem muito comprida, de pelagem muito cheia, a gente deve baixar a pelagem deles nos meses de verão para poder dar a eles mais conforto. Se você for daqueles que não quer baixar muito a pelagem, pelo menos faça isso sobretudo na parte ventral, na parte do abdômen, na parte da barriguinha, né? Nas axilas, nas patinhas. Diminuir a pelagem nessa região vai certamente dar aos seus pets mais sensação de conforto. Agora, por último, e não menos importante, em relação ao cuidado com os ouvidos e a higiene dos ouvidos durante o verão. Porque é justamente durante os meses de verão, mais quentes e mais úmidos, que os micro-organismos que causam as otites, que são as infecções dos condutos auditivos, que são as leveduras e bactérias, elas encontram as melhores condições e, por isso, causam mais esses problemas durante o verão. Para minimizar isso, a gente tem que tentar fazer com que o ambiente dentro dos ouvidos dos nossos pets seja o menos agradável para esses micro-organismos. E uma maneira muito boa de fazer isso é com a limpeza mais frequente dos condutos auditivos. E eu estou falando limpeza, ok? Não tratamento, não é tratar o otite, é limpar. Existem produtos adequados que o seu médico veterinário pode lhe orientar para que faça essa limpeza durante os meses de verão, 2-3 vezes por semana até, para tentar diminuir essa formação de cera e, por conseguinte, não facilitar a vida das leveduras e bactérias para que não causem otites.